dia de São Pedro, vou pro corpo de Mãe Bio. Mas no dia de São Pedro, vou pro corpo de Mãe Bio. Será que eu vou encontrar lá Azulão, a minha Maria? Será que eu vou encontrar lá Azulão, a minha Maria? Azulão, cadê Maria? Azulão, cadê Maria? Azulão, cadê Maria? Azulão, cadê Maria? Lá vem a barra do dia Azulão e não vi Maria. Lá vem a barra do dia Azulão e não vi Maria. E a Maria, ela é tão doce que nem doce de caju. E a Maria, ela é tão doce que nem doce de caju. Vai buscar minha Maria Azulão. A gente tem um gargalo que não toca. Você sabe que a música de Pernambuco não toca. As pessoas que têm ouvido para ouvir, e quem não tem, a gente está buscando abrir os ouvidos. A proposta de batucar, de praticar batuques. Ter rádio que tocasse maracatu, coco, afoxé e se a cultura popular. Lá vem a barra do dia Azulão e não vi Maria. Lá vem a barra do dia Azulão e não vi Maria. Coco é uma música que se prolifera Nordeste afora, não só para Pernambuco, mas no Nordeste como um todo, né? Vem dos quilombos, uma pesquisa mais distante, ou vem dessa coisa mais contemporânea da pisada do barro para a feitura das casas, e se prolifera no Nordeste todo, um pouco de praia, de salão, de rojão, de furada, de quebrada, de pisada, de bolada, de bicada, e está enraizado demais na cultura dos terreiros de matriz afro-indígena, nesse encontro, dessa junção. O coco, de fato, materializa essa cultura, né, afro-indígena aqui no Nordeste do Brasil. Bom, eu penso que cada fase da história humana tem um ritmo, né? E esse ritmo não é ditado pelo governo ou por alguma instituição, enfim. Eu acho que é ditado por quem faz a coisa acontecer, né? Então, eu posso falar pelo Boi da Mata, né, que encontrou no coco, no ritmo do coco, uma força que leva a sua mensagem, né, que leva a sua história, a sua etnia e hereditariedade musical, né, para cosmos, para, enfim, as pessoas que têm ouvido para ouvir, e quem não tem, a gente está buscando abrir os ouvidos. Isso é pura música pernambucana. A gente tem um gargalo que não toca. Você sabe que a música de Pernambuco não toca. A gente tem várias rádios, mas nenhuma toca a música de Pernambuco. Não toca o coco, não toca o frevo, não toca o maracatu, o baque solto, o virado, o cavalo marinho, os afrochés. Ou seja, e a gente tem que hackear isso, montar nossas rádios para que a música de Pernambuco possa tocar, porque a nossa música possa tocar. E ela tem uma importância gigantesca na nossa identidade negra e afrodescendente, na nossa identidade afro-indígena, na simbologia dos nossos terreiros, porque o coco vem desse universo dos terreiros do Jurema, desse encontro afro-indígena mesmo. Não é de rua, não é de mesa de bar, não é de produtora, vem do universo dos terreiros, vem dentro dos terreiros. E como tal, traz identidade negra, afrodescendente, traz pertencimento com as brincadeiras, que eu acho importantíssimo no universo da cultura popular, na estética da cultura popular, na raiz da cultura popular e dos terreiros de matriz afro-indígena, o coco como uma grande brincadeira que nos representa.
você proporcionar para pessoas de qualquer área, de qualquer gênero social, a proposta de batucar, de praticar batuques, envolvendo cultura pernambucana, envolvendo cultura de outros estados aqui vizinhos a gente, como Carimbó. Eu tava no Juazeiro, no sertão do Ceará. A vida tava tão boa pra quem mandou me chamar. Tava no canto de... Toadas são as letras, as luas. Essas são linguagens dadas na nossa área cultural, na área popular. Então a lua é a letra, a canção, a escrita da música. Não é só maracatu, não é só macumba, mas que toca nos bombos como era aquela cultura. Tem muita coisa ainda de cultura antiga, que era muita coisa ignorante ainda, na arrogância, sabe? Vê assim, quando passa tem um baião tocando nos bombos. Poxa, ó, os bombos não tocam. Às vezes as pessoas, por falta de informação, mistura religião, mistura, tipo... Antigamente a igreja via um bombo desse como instrumento de candomblé, de macumba, e não é. Você vai ver, quando você estuda, que você tem acesso, você explica para as pessoas, a cultura está mudando. Tá? Aqui na minha área tem um conhecimento, não tem uma divulgação, não tem um apoio. A gente aqui na comunidade, a questão da música, aqui na comunidade da música cultural, o lado cultural é muito forte. Tem o Daruí Malungo, tem o Caminho Estrela, PDA, tem também na Saramandá, tem Grupo Raízes. Tem na comunidade aqui, tem muita gente que trabalha com cultura e a questão da música, afoxé, maracatu, coco, capoeira, tem gente também que tá gravando CD de capoeira. A musicalidade aqui é mais na área cultural. E o brega, né, também, que é em todo lugar. Maracatu hoje em dia é uma vida. Da música do maracatu é mais a questão de, como eu digo, cantar a realidade, né? das comunidades em si, a forma do, como eu estava comentando, a questão do canto de um mestre antigo em maracatu. Nem todo mundo vai querer ouvir na rádio, porque o mestre antigo ele fala errado, ele canta, né? Cantando, falando errado. Geralmente ele usa um E no lugar do A, às vezes, entendeu? Tem essa coisa. Aí tem esse preconceito em si de a música do maracatu tocar em rádio. Com a boca agora. Agora tá lenta. Uma forma de mestre cantar, uma toada de maracatu, é como se fosse uma pergunta e resposta. Entendeu? É tipo... O Lele Tabutá, oi, quem veio de Luanda? E minha gente vem ver a resposta. O Cambindo de anda, o Lele só tem isso.
E tipo, hoje em dia já os maracatus mais recentes tem letra, tem o refrão e tal. Já seria mais possível tocar. Eu acho que a questão a questão das rádios tocarem é mais também aplicar a questão da proposta de um programa que toque, né, a música, a cultura popular, que toque coco, que toque maracatu. O que a fumaça te diz quando envolve tua cabeça, irmão? O que a fumaça te diz quando envolve tua cabeça, irmão? Saiu do meu campeão, rodopiou, rodopiou. Saiu do meu campeão, rodopiou, rodopiou. O que a fumaça te diz é de teu ouvido imaginado, irmão. O que a fumaça te diz é de teu ouvido imaginado, irmão. Saiu do meu campeão, rodopiou, rodopiou. Saiu do meu campeão, rodopiou, rodopiou. O que a fumaça te diz, quem diz são todos os caboclos, irmão. O que a fumaça te diz, quem diz são todos os caboclos, irmão. Saiu do meu campeão, rodopiou, rodopiou. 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 Saiu do meu campeão, rodopiou, rodopiou.